Fala, reis, rainhas, crianças, beleza? Aqui quem está falando é o N15 com mais um vídeo para vocês. Neste vídeo nós vamos de Rust Experimental. Hoje vamos fazer um raid, né? E, cara, eu acho que essa base não foi raidada ainda. Vamos raidar por porta, porque eu não jogo em dupla. É, o chat vocês estão escutando no meu computador, tá no ar. Então já era. Mais um ainda. Beleza. Essa gelou, hein? E quer pro dali também. Tá menos gelado, né? Meio errado tudo ali. Cê é louco. Vou gastar mais do que eu achei. Matela. Opa. Que vai se martelo. Rapaziada,
Mas galera, eu acho que esse vídeo é por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Fui!